city features by di sangne kuliah kunaba fatin turismo iha area branca no Cristore. Hello lovely guys, como estas? Espera kata katel spectadores jamen TV sirahotu iha kondi sang nebe maka diak. Okay guys, mengira visitante ka turista estrangeiro sira hakara kata visita fatin ka objektu turistiku rumah. Tengki iha buat tolu mak importante. Maka nesang, primero buat nebe maka pura katu hare. Segundo, buat nebe dia katu halo. Nomor terseru, buat dia atu sosa. Sang kapital na saunia. Ia fatin barak nebe kapas i furak. No ohin lorong sai ona anesang fatin destinasang favoritu ba emahotu nebe hakarak mai halo refreshing no aktividade sira seluk ia tempu dader no lokrai. Fatin sira ne makanesang tasi ibung area branca no Cristo Rei nebe lokaliza ia suku metial posto administrativo Cristo Rei municipio Dili. Oke okay guys, Cristo Rei saya hanya sang fatin furat nebe kunya siduli iha Timor Leste. Nebe mak saya hanya sang fatin destinasi sang turistiku iha itania nasau. Nebe atrai ke turista ke visitante estrangeiro sira hodi mai visita itania. Fatin sirane iha potensia turismo ke bot. Tamba iha ita natureza tasi nebe furat. Rayenek muting nebe sei origin. No haturmos, estátua Cristo Rei ia fatin neba. Nebe, atrai los emahotu nyamatan, tanto visitante local no estrangeiros, hodi mai visita fatin furak sirane. Governo liusi autoridade municipio Dili precisa hadiah dia liutang fatin idane. Nobele kria liutang fasilidade balung nebe maksidau completo. Exemplo anesang, kria barak lutang a fasilidade ka atividade mundu tasinia iha fatin. No haritang fatin ka uma mahong rumah atau nene ita ne komunidade sira belefang hahang ka instrumento tradisional a Timor Leste ninia ba iha turista ka visitante sira nebe maka mai visita fatin furak. Kruane se desenvolve o dia klitan bele hatama receitas banasau no fo benefício dia ba itanya komunidade sira. Baseia barazau ne governo e usi autoridade municipio Dili se desenvolve dia klitan area branca no Cristo Rei di usi dalang makalo plano retribuição ba ia fatin neba. Oke okay, lovely guys, atu hatene plano retribusang munisipi niang ne. Adjunto munisipi Dili, Senyor Jeka Smith, se explica claro li tamba lovely guys sira. So, don't miss it out. Thank you.
Sí, en Lorondía con Jesucristo Bot. Adjunto, hago directamente varias preguntas. Sí, por favor. En esa instancia, tiene que estar Cristo Rey, está en esa Fatin, destinación turístico favorito y a Timor-Leste. Pues. Especialmente en la ciudad de Dili, que va a estar en la capital de Nassau Unida. Y daré que cada Lorón siempre están visitantes, tanto local como extranjero, y va a calmar la actividad de hoy en la Fatin de Nassau. Adjunto, voy a explicar ahí el plan de retribución y a Cristo Rey, niña la pensar. Muito obrigado. Um local tava aí tu bota pergunta aí com sal a cara com as fol. Obrigado. Não agradeço a Zementifi. Também lhe convido a uma aí tu bota nele fatem com a apresentadora. Para ver é halos que saem tua. Depois pela tene. Mas foi mensagem de uma ba e tem a população cira sobre programa cira me conhece Zementifi o hal o muito com a apresentadora halal e ela cora aqui não é. Los ani que Cristo rei, portanto, tirei muito a noite, muito a rei, matene, cada linha Fatin é estratégico e fora que teve, e pela fora única para jazem fora para a rota de mata, e pela atraímos voluntários turistas sírios, ou seja, relaram no nosso relírio at Mehre. Neve município de Ilha Nessan tutela a responsabilidade para conhecer o jardim e serne. Neve, portanto, Ita agora o central tu rala atenção para poder fora condições. Ari condições, depois estamos e tendo atenção para problemas de segurança, também tarei cada que ita horas nerdau, ita será que ia plano para depois até implementar aplica retribuições, retribuição se fatin jardim né, ita se até cada que fatin né, ita nem população será se utiliza gratuito, né, pronto, ita será que ia para 2009 será que ia plano para depois a tu halo cobrança da taxa de retribuição. Talvez ia plano para o 2020 ou 2021 e tem também para tu talmos plano de recolha taxa. Sim. Também o setor turismo é um setor mais importante para ver fomos em linha receitas para o município assim. Sim. Para depois ver bele halo balanço de equilíbrio vai ter em linha rendimento. Não vemos que durante depende da família aí. Talvez assim. Tu é observação no terreno e tarei que a Cristo Rei não é só fato nem mesmo a cura nem mesmo a paz que teve é uma barra que o dime a visita vê a nessa ita a cara que tu tudo isso ita se ia nessa menos isso ita nem a infraestrutura básico tarei que plus ita nem infraestrutura básico se menos tu teves também tem criar condições para quem né por exemplo nessa fato em jardim nessa ita tarei que a direção é balu como estou a dizer algo ita foi em hal cooperação com a parte balu tu vais tarei né ita hal coordenação do Ministério do Turismo ou parte a gente falou por exemplo lá nessa Civitelli nomas uma música neve uma cena de lá o que faz também uma música maria né também tem coordenação cooperação visita e tomos então na fatin apoio de cooperação se parte banco mandiri mas foi na cena de aproximação do município dele para depois a tu haremos condições para ser a tapa dia por exemplo se carreira ser o artista de água se parte tá se unia vamos a rinlar né neve ita a tu Hetang apa yang sebangku mandiri, siapa main apa siapa suruh hal, apa presiden jatuhan di perihal apa siapa cara apa yang dari kadir seni mukar senang kat dalam kiri kiri ini. Sekunder saya sendiri terhadap 2019 ramata, itu terhadap presiden yang kalah. Itu kondisi ini bela koresponden sesudah di visitor sini yang kalah. Apa yang terhadap kalau se koresponden antara pernah kita beli kerana leis perihal apa yang bela musnah kobrans de taxa retribusi perihal apa yang bela fok kontribusi amba asumentu. O Estado é o orçamento do município, o orçamento do orçamento do município. Gira-gira, não é? Sim, senhora Junto, e tarei fator de uma comunidade, a juventude, se deu que a consciência, sempre há o barulho, e tarei a nessa uja motorizada, não é bem o carro de racing, a rodovia interrompe, tem a visitante que a turista se deu, não é passa férias, e a loura um feriado, e a loura um outro. Los doni. Untuk koordinasian polisi transit. Los doni kita ni realiti yang kacontesi. Durante tempoh barak yang menggunakan fatin jardin. Los dia motor kan racing date. Emo uzam os fatin serne yang maitein filhang, for example. Emo hal anniversary rumah, first degradation rumah. Si lori hang, lori aymaran, lori buat hutu mai. Tamu jardin larang si tein filhang jardin larang. Tung kerja istirahat hutu ni niya. Paisaj ini furet ni, tuh ni. Ini nemo sana. Ita ia na
também é que foi nadal que está falando na comida e na plano de orçamento. Sim. Também que está presente o governo central. Então, tal prioridade é a segurança e a parte, né? Então, ele consegue ter um orçamento do governo central. Sim. E o orçamento que está a contrato com a companheira na Guarda-Amor. E Guarda-Amor, maca, tal ela, atenção para a segurança e a jardim da Aranha. Jardim Sire de Larne, agora Guarda-Amor, maca, responsabiliza a segurança. Portanto, para construímos, incluímos, construí, e ter segurança e Guarda-Amor, né? Para depois, se ele for atenção, é uma ser mais carica, outro, remo, outro, só ele, foi ele, né? Mas tem, ralo a ressoa, estraga, bota tudo. Motor será bem mais canoresco, né? Sira, agora está a atenção, está controla para ele. Depois, quero que botar uma infração, uma vez que Sira sente lá responder, se ele é capaz de responder, Sira vai contacto para a parte competente da polícia para ver a ajuda. Sira. Sim, até implementa, então, não é plano fixo, nem é satina. E também, plano 2020, ele está também a implementar. Mas ele tem a real que bit, a tua dia condição. Também, ele está a nascer, ele está a tu. Usa receitas para. Recurso Roma, deve me quitar ia, então tem que haver condições. Condições tem que dia colo, atrai é mau tu nem a mata, então mas quer dizer, se a gente tiver encata, então é palha não é né, bela memória que nós ira, talvez então bela implementa na lei de retribuição para depois bela cobrar taxa Roma também. Sim, se a gente está bom bela a cita então objetivo você a retribuição né, se qualquer que objetivo você então. Aonde objetivo de retribuição né? Primeiro, ita halo, ita mas ita ne governo e política ita halo diversificação da economia, mas que lá. Também ita level depende de ba, ita ne receitas você fundo me arai. Então, através você fazer tirar turismo, fazer tirar ita halo cobranças ba, por exemplo, em município lá agora ia dar fazer em Roma que ita reta na da com a receita está, por exemplo, publicitário, estacionamento. Se não é que tem implementa tão recolha de taxas e fatem ser turistas e turismo ser né? Então, quer dizer, orçamento ser né? Se estão mais caixas de zero estado. E depois, né? Aloca fala mais município, para depois, era município e prioridades para aí, né? A utilizar se na tal saída. Né? E nem a prioridade mesmo aqui. Quero que o senhor vai explicar que ele então, então, a tua rala botão, nem o orçamento rásico, ou isso, quer dizer, mais isso, né? Durante, né? Durante, né? Orçamento, sei mais o governo central. Agora, não? E também, ainda se dá, é tão. E tem o poder de 100% do governo local, né? Sim. Portanto, durante o ano, a gente tem o plano leite, e tem o plano, e depois a gente apresenta o governo central, o governo central da OSAN. Mas a política do governo é diferente de tudo. Sim. E ainda está o plano, a OSAN está ali. Portanto, a gente tem o Ministério de Finanças, o UPMA, agentes de. Técnica de administração financeira para formações, para o para depois, quando o plano, plano é igual, o plano né, tem vagas de orçamento. Então, depois, toda a execução, né, plano e orçamento né, e a combinação. Lá. Então, né, esse é o tema de um sistema para o plano para o futuro. Né, bem, mas, né, se o sistema de orçamento para o planejamento né, começa a mudança e é a vantagem. Agora, cabe a vontade e capacidade de cada município, de cada município dele, para depois a reta com isso, matar o investimento LOLOS, plano de LOLOS, execução de LOLOS, implementação de LOLOS, para depois, ou de LOLOS, implementação de LOLOS, né? Pelo menos, e a sustentabilidade de LOLOS. Então, a linha de coordenação o Ministério Relevante será, exemplo, nesse, o Ministério Turismo e Comércio? E tem a coordenação de Ectotemes, a gente foi em 2019. Quando o município dele estava em preocupação com a situação e condições de risco de lá, convidamos a ser parte de competência, né? São competentes nesse Ministério do Turismo, Comércio e Indústria, ser mais, tudo a muito colhia, há uma discussão em tuão, então depois ser mais que ser colhia para mim, pronto, a minha responsável não me queria, né? O município dele é responsável não me queria levar. Então, isso também não me seria, o orçamento não é a minha, a minha faz até. O município dele responsabiliza a área renovada. Você parte de comércio, quando você vai fazer uma marra, você tem coordenação com você. Comércio e indústria, você vai fazer isso. Você vai fazer serviço, então, agora você vai fazer condições para a mudança. E a jardim, você começa a acompanhar a bala, começa a falar com a serviço. Você também tem coordenação com você. Parte de competência, você vai fazer. Thank you.
este município nia halo na sensibilização ho ite ne comunidade sira? Ha nai ite kulia sobre sensibilização. Ne ite halo ilia da talvez ite halo liusi encontro formal sira. Ho ite nia membros conselho do suco e depois ite nia serviços de operação do está mercado mo sira halo aviso sexta semana semana. Aviso população toma e mais torres que destruir, né? Para o atendente vai utilizar o serviço todo. E tem visitores que vêm durante o meu passeio de Fatina, né? Pelo menos a sede que tem que halar, contribuir. Né? E tem halar ali os avisos, nós vemos como se pliam as pessoas. Depois, então, aproveitamos o encontro mensal, o encontro formal, e sempre lançamos novas informações, né? De ali, a tu cuidar de patrimônio, só tudo, né? O governo estabelece daqui o município de ali, o cidade. Já rins, né? Que tal daqui o cidade, né? Ini halal lah sebenarnya. Si, kerana ajun tu balik situ itu, kerana kita ada desafio, nomor sa advantage itu mah lebih maka usia manusia perasa kasoro. Desafio ba implementasi de cuidados ba patrimonio ke terinya fasilitas yang kita tahu ya fatih rasa lain maka talvez ada sang falta de atenção si terinya pulasan pas. Si. Dalam rumah sih ada mai visita né balo tem que ler motor gás ali sim mais formatia sanuru mas que depois se ralo para ele ter seguido né não sei é mas quando mais ita também tu lá compreende de dia quando é um mais fácil de é mas cara que mais menanangkan diri mas que vai é mas cara que mais enjoy é mas se ele escolhe durante a fim da semana é mais pronto ler família mesmo para cara refresca se ele cole mas não mais enfrenta falei causa dessa né sim depois a parte se lo é um halo, por exemplo, as fatias não até tem. É um halo falei a cara né, é nem tem falei tu não falei sangue né depois aí nem suar. Coisa estraga o tu ambiente né. Que me engano é mais sério que nem que tenham com é mais caro que mais passear a triste. E nem mais que dificuldade durante o tempo está só. Também tem a população se rasa e dar uma são lacui lado um caro que não é te colia, news media por exemplo agora se nega dao, news jornal, desse encontro formal assim mas pronto. Esforço para kita halonnya harus sang layak mereka kerana corona. Sim. Nampak bosnya kontes sudah pati nasi. Nasi minus. Dan kerana kerja servis otoritas munisipi yang rasik nampak mereka implementa una. Ini ni vantage sih lah bagi komunitari. Vantage maknanya start kiri kondisi. Hari infrastruktur basic as basira para sira belum mai goza. So sira family mai goza fatih sira governo aplika basira. Mas dalam rumah sira mai sang utilis salat fatih sira. Ini no problema. Nah, maka sedihnya pantas yang bah itu nilai populasi orang seratus senti yang kata ke istadu kriya kondisi yang sebalo para pelajar sang fohala kondisi yang baik itu sang sila dong dia dan family sila rumai para pelajar aproveite nanti fatih sana para pelajar enjoy sana sang yang watet balu salut tulis itu buat sehari lampu sir ke montah ini rangut yang bah rangut view sir montah ini emat esy atuh tu. Itu buat cerai barak wan sila kita hikar sore ni bane, emai hemu tuh tu, han tuh tu saya la buat irmamu plastik mamu kira monyok kos. Nee berdarum itu kuli hamus itu, tetapi tidak emak kalau paman hele sidari ya hamus awi kita komprehen, nee. Nee peronti nee, nee makat atu itu konser disadvantage mak kita. Tambah darumnya konsensi, khusi tenen ya, populasi serasi ni pemak durante ni, mai tulisnya fatin sana. Nesamanya adjunto kulit itu angkono bawa nesan sirah halo be, baku istraga sesan sirah, baku lampu rahu, bocorne, ahi depois nesan musuhi kita semua itu angkono bawa atau monta siguransi sirah, entah siguransi tapi atau monta di hari bocorne, toh ya 24 horas pa, oh ya lorong deh. Siguransi itu monta 24 horas, 24 horas per tahun matang, bah situasi general nih, maka ya jaring sini untuk kita. Portanto, o movimento é uma linha. Nós, animais, seremos que dar uma tamanha saída, né? Segurança de serviço aéreo. Sim. Nem vitamina de segurança, né? E está ao contrato, se era 24 horas, serviço é maneiro outro comado. Nem o município de Ilha tem que estar lá e é uma falta de atividade, se não é um ulo clima. Sim. Com a segurança do quê? Nem a segurança ali, está a confiança para ser, para ser a ver ralo, ser em patrulhamento e fatem ser, né? Para lá ver, foi no tempo, foi na fatem, vantagem, mas depois não estraga na fatem, é ulo. Mai luar nak fatin sesan sih, mai pada sun istraga halu fuer fatin sih, ni, ni be, ita laku itu nak kontes. Mas, how bahau makanya level depende pada siguran sedek. Ita mesti tinggi depende pada ini anta. Fatin sih, start halu be ita, gubernur halu be ita, ita mesti tinggi ya, sentiru de responsibility atau kira rumus.
ya ke senyora Juntung ikus liu kar kita buat bele afo hela mensajen ke dia menu rumah baitan komunidad di liu baitan juven juventude no estudante sira atu kuda na fatin ya fatin dane tami tate ne kata ka fatin dane kristore saya ne sang fatin destinasang turistiku favorit ya itanya na sabe hone ne importante los mensajen ke dia menu baitan ni populasaun di litonok nomos wa populasaun serve mak mai de dilir pesu la fali dar uma hela semana ida, hela provisória de depois será mai li loron tulu será ter fila fale será kar mere kristrini fura kari sim será dia ipa dire ne ya kristri fura kete será kar mai kari hau ni lemeno makane diline e mo tutu tem que considerar essa linha na in badile stando e mo me hela dile namos e mo me ba mai dile tam diline primeiro ni hanas capital na são basket sim tanto ni asal matam bota timor leste é o mais rai ne bede atau bakarik mesti pesilu tinggi listi. Lalu emai tu dia emai akar mempesil kristri. Kristri ini nabe emai tu efatnya sana. Nabe si itu temi dili ne itu dili uang emai tu telah dili. Dili ne level level dependent itu waktu rida non poli. Dili level dependent itu bab administrator administrator municipio, ga administrator postu, ga chef insubsira, ga chef aliasira tanto bab polisi. Dili ne tinggi dependent bab emai tu. Emak tu tinggi foto di lini, ia tahun lima lara. Anak saya emak sira Saudi hati-hati dengan kat itu Saudi itu lima ratus. Di lima sih itu lima ratus. Nabe dalam rumah itu ni perikupasan tambah emak dalam rumah mai hene. Asam hanyi kan yang hanyi kata bel mai deh dalam waktu konferensi yang karak deh. Ini apa kontes itu nanti? Mai hakarak ha, hakarak suai, hakarak istraga, halu waktu itu konferensi yang karak deh. Tambah sih sudah cinti yang di lini. Anak saya itu waktu ni sir sa kendi dekat dili ni hanya sang orma tambuat mana sang si tamane ma kau dalam bar kau kuliah media kau kuliah radio kau kuliah televisi kau kuliah jurnal sama berat dia sedili ni dependent about the reality di dili ni senala entah dili ni itu tu nebe ma kele dili nomos ema nebe mak ma bai dili ma hotet ya na tengi kuidar dili ni hanya sitnya rasi sehat kuidar dili ni hanya sitnya rasi mak tengi kuidar mos fasilitas sini mak start tau ini sehat kuidar dili ni hanya sitnya rasi mak labele mai sue foyer konform itu nak kar sehat kudal dia hasil tinya rasi mak level mai pada depois tesis stragas ba kurang stragas sang sering mak start tahu ini ni exemplo ni bahan mensajing favorida tambah asam povunia mak halo ko di governor ku hari ku nisoin seras ne ne be fila fala ba pov estado amrik dia se governo quer ukun usa povunia ni asam rasi ko di desenvolve fatin seras ne pada depois ofrece fila fala ku nisoin ba pov tambah ne haus para povo tomak. Dili dili, mai tamu tu cuidado. Kristri ini tamu kristri ini hene fatin story. Ia tenye status santo ini ba. Nebe si itu mak lekido si itu. Si itu laku mesa gora prat hari kondisi saya babu berua. Masih luk maker yang wah kristri ini wow. Perzimpan anda sana kristri ini fura. Tentu nih harus privilege buat tu itu tu luar timuruan. Lili amen nebe mak lekido. Nebe hau nih hau lili amen sih rasanya nih favorit dia. Hatu tambah malu, kari kemalu ke rumah larona kari, la kumpanya kari ke televisyen, jementi firane kari, por favor, sir hatu tam, habela di informasyon lepa familia tersilu, kuan umai hikri sturi kari, por favor, los me pasir rit, mes prumen, menus tamas atensan, cuidaru ne tukba, ayu wan sir nene favorit la bele liwa limai, mak siru wa siru mai, ayu funan sir nene la bele straga, por exemplo, nese ne, irane mak, munusip rili nene hanoing, para depois isso que eu tenho contribuição a cuidar. Sim, e tarefa que a maioria nem vem a mais visita né, jovem no estudante será cara que a senhora junto beleza, foi lhe a menos e aí tem a juventude no estudante será. Los, da lá para os jovens será mas mais aproveita né, aproveita facilidade será para mais gols sendo vida colossal, nem da colher colossal nessa né, mas durante a situação balu que acontece anteriormente vai mais dar uma feira na cono botar mamu na cono né. Hala dulu mahu zaman siapa, masih sekarang kita siapa karik mahu sahul supaya depois liu si media liu si hal ini mensaj ini nene bela juga faham informasi pada zaman siapa tu tu kalau mahir negar hal lebih prefer email mahir ni domain silakan masih mahir liver, for example mahir le referensi rumah lori karik email ni laptop ni aprende buat rumah bel nomor nomor sambil studi nomor sambil aprende buat rumah siapa nabe makannya sama ya karik enjoy karik mas pelo menos siapa kontribui ba Kristri ini dia berfura. Muito obrigado. Então dia, obrigada barak senhora junto. Baita boa tinha disponibilidade. Obrigada. Nada mais baita boa seria. Obrigado, meus eventos. Parabéns, baita boa seria. Obrigada.
guys, ida nema ka explicação husi adjunto município dili, a senhor Jeka Smith. Ita hotu espera katak buat hototu belesai realidade. Ita hotu, hei. Lovely guys, espera katak ia futuro bele desenvolve dia klutang, hodi bele atrai lutang turiste sire, hodi mai visita itinerai, namos bele hatama resetes nebe maka barak baya itinerasang. Audila Smith, até a próxima.